de sacanagem. Eu tô em Jumanji de novo. Aquilo é um polvo gigante. Vai durar muito mais. A gente não vai conseguir. A gente já era. Tipo, isso não pode ser real. Isso é só um sonho. Não é um sonho. Nós voltamos a Jumanji. Ai, não. Preciso da minha bombinha. Eu poderia já estar acostumado com esse corpo, só que não. Poderia ser pior. Olá, olha pra mim. E olha o Nigel aí. Bem-vindos, aventureiros. Nigel Billingsley, guia de campo de Jumanji a seu dispor. A gente sabe bem disso, Nigel. Sério, deviam dar outras falas pra esse cara. Eu estava esperando a sua chegada. Mais uma vez, o Jumanji está... em grande perigo, já sabemos. Um Kraken acabou de atacar a gente. O céu escureceu. Os animais enlouqueceram. Isso só pode significar uma coisa. Minha tia Irene está na cidade. Ele vai nos dizer que... alguém roubou a joia de Jumanji. Sim, isso. Qual o problema de vocês? Nunca ouviram falar de cofres? Quem levou dessa vez? Essa é a parte engraçada. Não temos ideia. O quê? Sério? Para cortar o blá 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 e pular a introdução, eu vou perder o treino de futebol. Demorou. Shhh, prestem atenção. A joia de Jumanji é um artefato antigo que protege a Terra contra maldições e infortúnios. Ela é também uma fonte de grande poder. Como eu disse, não temos certeza de quem roubou. Mas nossas suspeitas indicam que o roubo está ligado a um dos três suspeitíssimos grupos de indivíduos que apareceram recentemente na ilha. Um deles é uma tripulação de piratas que chegou invadindo do mar. Outro é uma companhia de mercenários que montou acampamento no coração da selva. E o terceiro é um bando de selvagens que vem aterrorizando a floresta. Contamos com vocês para encontrar o criminoso, recuperar a joia e salvar Jumanji. Espera, então, estamos falando de três chefes diferentes para enfrentar dessa vez? Acho que não vamos embora tão cedo. É assim que se fala. Agora, como Jumanji é um lugar vasto, peguem esse veículo. Ele vai tornar suas viagens mais práticas na caçada ao ladrão. Carrinho legal. Vou mandar menos dessa vez? Ai, que tudo.
certeza? Deixa que eu dirijo. E você escolhe a bunda no banco aí. Joga o carro com as nossas bundas no penhasco. Esse caminho é estreito. É? Temos que passar por esse portão? Fechaduras gigantes. Precisamos de chaves gigantes. Vamos procurar.
Que triste! Uma vila abandonada. Enfim, eu acho que podemos encontrar coisas úteis aqui. Depressa, eu sinto que estão observando a gente. Quando se tem vertigem. Lugar é assustador. Oh, pulem!
abaixem! Shhh, silêncio! Pessoal, aquilo é o que eu acho que é? Um tigre siberiano! Não é exatamente nativo das selvas equatoriais.